Galera, bom dia. Bom dia, Santa Catarina. Bom dia, povo bonito de São... Ixi, eu vejo o nome. São Cristóvão do Sul. Manda um abraço, galera, para São Cristóvão do Sul. Vocês estão aqui comigo, passando em Santa Catarina. Temperatura atual, 13 graus. A data de hoje? Dia 9. Ou é 10, não sei, deixa eu pensar. Nem sei, gente. É terça-feira. Ou é 9, ou é 10. Vai ver, de ver. Oh, meu Deus, vai ver. Tamo aí. Santa Catarina é o que liga. Está corpo que é difícil de mexer, não consigo visualizar. Mas tá bom. É terça-feira, pessoal. Parece que ou é 9 ou é 10. Depois vocês descobrem. De maio de 2022. Olha as casinhas bonitas, pessoal. Que paisagem, hein? Fria, mas tá até tolerável. Eu tomei um café ali quentinho, dois pastéis de carne, uma senhorinha muito educada. Você vê o que é o respeito da população do sul e a tranquilidade entre os povos aqui, maravilhosa. Todo lugar tem também, mas aqui também tem. Eu cheguei ali agora, tinha dois motoristas, chegou um pessoal, um casal, não, dois casais. Dois jovens, dois senhores. Senhora e senhor. Tá aí, ó. BR a 3 km, Lages. Vamos ali na Lages, Santa Catarina. 68 km. Aí chegamos lá e o pessoal pediu todo mundo comer o pastel dessa senhora. De queijo disse que tava bom, mas eu não dou conta de pagar mais do que 15 conto no café da manhã, né? É 5 conto cada um. Eu comi um de queijo, um de carne, dois de carne. Ainda fiquei com fome, hein? É tão bom que ainda deu fome. Mas tá bom. Agora eu botei um bujão grande no cargueiro. Eu vou comprar. Vou comprar massa de pastel e queijo. Queijo mesmo, daquele sem ser o fresquinho, porque não tem geladeira. Pode ser o queijo desse já curado, já tem, salgadinho, né? Mas você rala ele um pouquinho, derrete ele, dá pra fazer um pastel. Dá pra comer muito, tá por causa do sal. Porque não tem cozinha, não tem geladeira ainda, né? Quem sabe nós vamos ter. Quem sabe você vai doar pra mim. Meu e-mail é marcoriverde28@gmail.com. Você que tem geladeira aí, se me doar aí, eu vou fazer um comercial pra você aí. Em troca da geladeira, hein? Pode ser usada também, viu? Você que revende geladeira. Se tiver uma geladeira usada aí que você quiser mandar pra mim, tá aí meu e-mail, te passo o CEP, passo o endereço. Meu número de telefone, meu zap. Aí se quiser mandar, eu te agradeço. Beleza. Aí eu faço um comercial da sua empresa, da sua geladeira e da marca que você representa. É uma ideia que eu tive agora. Mas aí tem a geladeira usada lá, você vai vender ela, não vale nem R$900. Se quiser doar pra mim, eu te aceito. Você não vai dar uma nova, que é 3 mil, pô, né? Aí a campanha é pra quem quiser ajudar o canal de Marco pelas Estradas da Vida, onde eu mostro paisagens, povos, conhecimentos técnicos de manutenção, de direção econômica, de direção defensiva, de amor ao próximo, de respeito mútuo, de salvar vidas nas estradas. Bacana, nós estamos na BR-116, estado de Santa Catarina, Brasil. My name is Marco, iPhone Brasil, the tracks, ruta é BR-116, The City, São Cristóvão do Sul. Mantenha-se à esquerda e siga pela BR-116. The City, São Cristóvão do Sul, galera. Obrigado aí, pessoal. Dirigindo de boa, a média tá vazio. Deixa eu ver quanto tá aqui. 3,6. Tá bom, né? Tá vazio. Tem uma serraiada ali atrás. Deu uma apertadinha na subida, dá pra passar um monte de caminhão de madeira ali. Agora girei o pé, vou chegar muito cedo, lá vai estar fechado. Na verdade, vou chegar lá, vai estar na hora certa, na hora comercial. Vou chegar 8 horas lá. Vou 68 km pra lá. A 400 metros, mantenha-se à esquerda. Em seguida, na rotatória, pegue a segunda saída. Opa, que legal, pessoal. Chapecó, ainda não fui lá não. Um abraço a Chapecó aí, pessoal. Só de Chapecó, maior pra conhecer vocês aí. Mantenha-se à esquerda. Em seguida, na rotatória,
esquenta. Olha, até esqueci que tem uma garrafa de leite em pó aqui. Pegue a segunda saída. Esqueci que tem uma garrafa de leite em pó pra beber uns golinhos à noite. Porque café tira o sono, eu botei só o leite mesmo. Tanto com leite em pó, porque o outro leite pode abrir que ele perde. Siga a rota por 21 quilômetros. Aí, seguindo aí pra Laje, pessoal. Vai observando a paisagem aí. Você sabe que tá tudo... Ah, aumentou um pouquinho. 14 graus. Melhorou, né? 14 graus. Correia Pinto, Lages. Povo educado, povo bonito. Muito bacana. Vou dar uma temperatura. Vou segurar um pouquinho que eu não quero sujar de poeira. Porque essa poeira desse caminhão vai pegar em mim. Eu não tô com pressa. Deixa ele embora. Porque é areia, né? A areia vai cair no para-brisa que ainda vai me arranhar o para-brisa. Então ele tá meio úmido do sereno. Quando eu ligar o limpador, vai empurrar a areia com tudo. Não dá, né? Mas é isso aí, galera. Cheirou óleo de motor. O caminhão dele não deve estar bom, não. Óleo cru. Nossa, forte demais. Ele tá, quando cheira óleo cru, pessoal, é porque o caminhão tá soprando, viu? O motor tá soprando pra baixo. Quando cheira um cheiro de óleo queimado, ou é turbina, aí sim, ou é anéis. Pra você que tá conhecendo aí o negócio de mecânica, cheirou óleo de motor queimado. Aquele cheiro enjoativo de óleo de cozinha, que frita, às vezes queima. Então tá. Aí aquela fumaça branca saindo do suspiro. Motor lá é turbina ou anéis, desgaste natural do caminhão. Prematuro se for turbina. Turbina não pode desgastar. Tem que trocar. Agora se for esse cheiro igual tá saindo agora, o cheiro de óleo de motor cru, é porque o caminhão, o pistão sobe, aí tem os tempos, né? Admissão, compressão, explosão, escape. Esse é o tempo do motor. Você está começando agora. Ele admite, comprime, ele admitiu, ele respirou o ar, comprime. Na compressão, se o anel estiver ruim, é a hora dele soprar para baixo. Quando ele dá a centelha, né? Ou na verdade não é bem centelha, é quando ele inflama, que é tão forte que a válvula, as válvulas abrem, explodiu, né? Que é a explosão, ele explode. Centelha é quando é gasolina ou álcool. Dá aquela pressão tão forte que ele simplesmente explode. Aquela explosão é tão forte que ele vai jogar o pistão para baixo que o escape vai abrir para jogar a fumaça antes de ele acabar de descer. Aí é a hora que sai pelo escape e também passa nas brechinhas do anel e sopra para baixo. Aí acontece o problema do fedor do óleo, que ele sopra lá no óleo do cárter. O óleo do cárter sobe e sai pelo suspiro. Beleza? Sobe tudo ali pro comando de válvula, a pressão sobe também, vai para todo lado a pressão. Então o óleo acaba recebendo pressão da compressão do pistão, porque o anel não está muito bom. Mas mesmo assim os anéis são ventilados. O que é ventilados? Ele tem umas ranhuras. Essas ranhuras eram para acontecer o pistão descer e subir no movimento. Ele deixa um pouquinho de pista lubrificada para o pistão. Antigamente não era, hoje em dia é. Então todo caminhão, só para te dar uma dica, todo veículo, todo caminhão hoje queima um pouquinho de óleo, baixa um pouquinho de óleo, é normal, viu, pessoal? Principalmente se você trabalha numa região que usa muito freio de motor, ele consome um pouquinho de óleo também, tá? Porque você usa muito freio de motor, então ele trabalha sob pressão, né? E ele tem normalmente tem as ranhuras, aí o freio de motor fica atacando o tempo todo sem deixar a compressão sair livremente. Aí ele joga aquele excesso, aonde tem esse espaço, que é a ventilação do anel, ele volta a pressão e acaba saindo um pouco, gastando um pouco. Desce, ele sobe um pouquinho e queima junto. Que é pra não subir seco a camisa. Porque senão ela sobe de baixo pra cima, na parte de baixo ela sobe com a pressão que joga, né? Que é a pedalada, quer dizer, do eixo manivela, dá aquela pedalada, ele sobe lubrificando, mas ele vai subir raspando, né? Ferro com ferro. Então quando ele é esse esquema do anel ventilado, quando ele desce, ele deixa um surgir de óleo lá, que já tirou a pressão, né? Já tirou o excesso da pressão dele. Cabeça dentro da câmara do pistão ali, ele deixa um risquinho de óleo para quando ele subir, tá lubrificado.
Desculpa aí, mecânicos, engenheiros, motoristas sábios, motoristas técnicos. Falei de uma forma mais fácil da população que está começando agora na área de dirigir. Até carro também, pequeno. Entendeu? Tá bom? Obrigado, gente. Vamos encerrando. Rio Grande do Sul, um abraço. Paraná, um abraço. São Paulo, né? Todos na região mais fria e sudeste, né? São Paulo. Passei lá em São Paulo também. Eu atravessei o Rodoanel, gente, mas foi ótimo demais. Graças a Deus. Tava sem trânsito, saí muito cedo, né? Foi maravilhoso. Né? Um engarrafamento. Eu vou dar uma limpadinha nessa goteja de mosquitos que bateu aí. Parabéns. A câmera tá anexa, parabéns. Olha como é que é bonita a paisagem. Tem atrás, tá cheio de gente querendo acelerar. Vai ver. Tem que andar na velocidade, tem 80 e 80, não posso passar, né? Usar o freio de motor. O giro do freio de motor dentro da faixa azul não é excesso de giro, viu, pessoal? É excesso de giro se você tá um toque na aceleração. Aí vai estar muito giro jogando óleo. E também não é excesso de falar que tá estragando também não, viu, meu irmão? Você só estraga o caminhão se você der excesso de giro vermelho. O restante é fora da área econômica. De combustível prematuro, assim, pra jogar o óleo fora. Assim, esse barulho aí tudo é descendo. Tá bom, pessoal, vou encerrar aqui. O vídeo tá grande, tá aí. São as câmeras de monitoramento aí da via. Dois na gente. E a paisagem bonita, frio pra caramba. 14 graus, mas tolerável. Eu dirijo descalço, né? Mas agora, quando chegar no destino, eu vou calçar uma meia. Sapato. Não é bota não, porque eu não uso bota, né? Até porque comprar uma bota. É muito bonita. Antigamente, quando era rapaz, jovem, né? Eu usava tênis Adidas, não do melhor, do mais acessível. Tipo, o modelo lá que eu gostava de comprar não fabrica mais. Ele tem a parte alta, era bonito, aquele tênis branco. Era barato não, mas era bonito, mas também não era do mais caro. Sapato, eu já usei muito sândalo, samelo. Era novo, rapaz. Agora nem aniversário eu tenho, vai ver. Nunca mais, nem aniversário eu fiz a minha vida. Falei que minha mulher é bem. Agora não dá um dia pra gastar um churrasco e fazer um aniversário pra ver alguém bater parabéns pra mim. Parabéns é todo dia, a gente acorda todo dia um aniversário novo, né? Parabéns, mais um dia vivido. Menos um dia de vida e mais um dia vivo. É assim que conta, decrescente e crescente. Aí eu fazia, tinha um camarada lá que eu conhecia. Era perto da minha casa lá, perto não, perdão, lá em Goiânia, no setor Campinas, quem conhece Campinas. E tinha um cara lá que tinha uma fábrica de sapato. Você chegava lá e fazia botina de couro de pelica. Nunca mais ninguém fala isso não. Pelica era um couro fino. Eu fazia umas botinas legalzinhas, cara, bonita. Nunca mais. Mas tá na hora da gente começar a preocupar também com a aparência. Mas é tanta conta, cara. É cartão o tempo todo, é comida, é cartão. Né? Eu não tenho carro, não pago prestação, mas eu ajudo. Nossa, eu até medo assim. Aí vendo, se a tora daquela resolve voar pra cima da gente, já era. As casinhas de madeira do centro, você vê a esquerda, é bonito. Aqui tem mais a casa de madeira, pessoal. Mas não, tem muito à direita ali, ó. Casa de madeira. Bonito, né? Autopista Planalto Sul, atendimento ao usuário, meu metro, mais tradicional. Agora sim, ó, eu não tô com pressa, eu tô andando normal, também tem que fazer média, né? Tá caro, olha, eu tenho que ajudar a empresa, né? Agora eu vou jogar pra direita aqui, deixa quem quiser passar. Vou tirar, o pé um pouquinho, ó. Mas eles estão pesados, deixa eu ver. Eles estão pesados, eu tô vazio. Agora caiu todo mundo na velocidade. Já encerrou também a faixa. Ninguém passou, porque todo mundo pesado. Olha de novo a casa bonitinha, pessoal. Que a paisagem legal. O pessoal deu uma pane. Logo a empresa de verdade deve passar por aqui e ver que eles estão com pane. Aí tirei o pé, passei a 60. Olha o cara bem aqui, não tá vendo o carro velho quebrado ali. Sinal, viu, pessoal? Avisei pra eles que o cara tá quebrado, né? O rapaz tá quebrado. Vocês
vão entender, eles vão dar uma volta e dar uma olhada, né? Tá, do rapaz, nem sinal de telefone deve ter por aqui. Tá na quebrada, precisando de ajuda. Já fiz o sinal pra ele socorrer lá. Viu como é que funciona? Trabalhem, ajudem o próximo. Nem que seja com apenas uma comunicação dessa, já ajudei, fiz minha parte. Você viu lá? Fiz a comunicação lá pro pessoal do pedágio. Pra cá rapidamente, porque vai vir um dois ali querendo passar, vai ver se passa todo mundo junto, cabe, né? Tem jeito, tá vendo aí? Acostamento, né? Perigoso, proibido. Não gostou não, tá tendo pressão, deixa ele embora, não vou acelerar. Então é isso aí, pessoal, dirija dessa forma, de boa, sinalizando, ajudando, né, quem tá quebrado, se puder, faz uma comunicação. Fiz o sinal de dentro, voltando pra trás. Se eles são bem safos, eles vão dar uma volta, dar uma olhada. Tem acidente ou que tem alguém quebrado. Vou segurar no freio aqui, se ele quiser passar, ele passa. Vamos ver se ele vai. Ó, deu uma seguradinha no freio, só pra ele saber que eu não vou correr. Vai lá, vai com Deus. Vou buscar o farol, ó. E voltar. Buscar o farol. Vai também com Deus. Eu não posso correr, nem vou correr. 80 por hora, 79. Vai com Deus. Isso aí, pessoal. O trânsito, você quem faz. E com Deus e um abraço. Ué, cadê o outro? Tava atrás, sumiu. Deve ter parado no café, não é? Obrigado. Marco pelas estradas da vida. Um jovem de 58 anos. Pai, avô, colega de todos. Até dos que não gostam de mim, a gente é amigo. Porque todo mundo é igual. Somos uma alma e semelhança de todos, né? Seres humanos. Obrigado, gente. Se inscrevam, sejam membros. Você acha que ser membro é caro? Tem até R$4 lá, ó. A partir de R$2 é R$4. Não sei, quem quiser dar uma consultada, só clicar no, na faixa azul lá escrito membros, né? Na sigla, se escrito seja membro, lá tem a opção. Se cada um dos inscritos, 60% dos inscritos se inscreverem, vai ajudar o canal. Vou comprar novos equipamentos, vou aperfeiçoar meus cursos e vou continuar fazendo o que eu sempre fiz. Motorista carreteiro, instrutor operacional, prático, não sou do CET Senat, até posso fazer um curso. Por enquanto nem tempo eu tive. Como prático, eu tenho curso de controlador de pneu de frota, já tomei conta de frota. É, onde eu trabalhei, eu gostava de ajudar, de auxiliar de mecânico lá como Badeco. O cara chegava lá, eu vestia uma roupa sua, posso te ajudar? Pode. A empresa, olha, você quer ajudar lá? Ajuda. Aprendi muito. Com o aprendizado que eu tenho hoje, ele serve para mim na estrada e serve para mim ajudar você. É isso que eu faço.